me conhece, muito prazer, eu sou a professora Ana Maria. E se você não fez a sua inscrição ainda, faça, clique aqui embaixo, inscreva-se. Eu sempre trago uma novidade para você. Hoje mesmo eu estou trazendo um passeio histórico, artístico, da Pinacoteca do Estado de São Paulo. Eu vou trazer arte com língua portuguesa, vocês vão ver bastante figuras de linguagem, palavras que vêm da cultura grega, do latim, vão ver também, por exemplo, onomatopeias, que também são figuras de linguagem. São várias coisas de uma forma divertida e cultural. Fica comigo que você vai gostar. Esta é a Pinacoteca do Estado de São Paulo, fica na região central, Estação da Luz, em frente, aí é do lado. E a entrada principal, onde tem a bilheteria, a palavra pinacoteca vem do latim, com TH, e do grego antigo, pinax ou tec, quer dizer quadro ou caixa, baú, museu de acervo de pinturas, de objetos. Foi na Grécia Antiga esse elemento pinac ou pinaco, do grego pinax. Pinacos remete a quadros, que apareceu esse conceito de quadros de épocas. A Pinacoteca, estou deixando o endereço para vocês, fica em frente, então, à Estação da Luz, e que é antiquíssima, né? Foi construída em 1901 e, na realidade, a Pinacoteca também é próxima a essa data. Toda essa região ela é monitorada, tá? Então traz mais segurança. A Pinacoteca é um dos mais importantes museus do Brasil. Foi construída em 1900 e fundada em 1905, só que esse museu foi regulamentado público em 1911, apenas, né? Inclusive é o mais antigo museu do estado de São Paulo. Esse quadro aqui é de Tarsila do Amaral, que foi também pintora, foi mulher de Oswald de Andrade. Dois fizeram parte da Semana de Arte Moderna de 22 e este daqui, este quadro, a gente chama esse Distância. E esse também é de Tarsila do Amaral, foi de 1925, um pouquinho depois da Semana de Arte Moderna, que foi de 1922. Mais uma obra de Tarsila do Amaral, né? Retratando as fábricas, o período do modernismo. Está retratando as fábricas, né? O período das grandes indústrias, o período da industrialização. Esse quadro também de Tarsila do Amaral, artista modernista, esposa durante um curto período de tempo de Oswald de Andrade, autor também modernista brasileiro. A obra é famosa, chamada O Mulato de Cândido Portinari. Fez parte também do período modernista. E aqui atrás, ó, uma obra de Cândido Portinari chamada Retirantes. E esse quadro é um autorretrato do próprio Cândido Portinari. Agora a palavra autorretrato não tem mais hífen, tá? Quando eu tiver dois R's ou dois S's, eu dobro. Então, pela nova ortografia, neste caso, não tem mais, tá? Não é que todos os hífens saíram com essa nova regra. Não, continuam algumas palavras, eu tenho vídeo aqui no canal, inclusive na parte de gramática. E também fiz uma pesquisa, o Cândido Portinari, geralmente Cândido tem acento circunflexo no A, seria uma proparoxítona. No caso dele, não tem, tá? Eu dei uma olhada e geralmente ele assinava só como C. Portinari ou Portinari. Mas pelo que eu pesquisei, Cândido, no caso dele, não tem acento. Pinacoteca do Estado de São Paulo e esse aqui está mostrando chamado, intitulado como Museu do Homem do Nordeste. Então, dei uma olhada e aqui essa. E essa outra parte também, dê uma olhadinha. Museu do Homem do Nordeste. Achei bem interessante
diferente, né? São cartazes feitos e ali colocados, dependurados. É, tem uma playlist do Norte e Nordeste em língua portuguesa, vou deixar abaixo na descrição para você poder acompanhar e assistir vários autores nordestinos, poetas, músicas do Norte e Nordeste. Aqui são duas obras também modernistas, de Cavalcante e a de baixo, Cândido Portinari. Bem legal, né? Essa é uma obra de Di Cavalcanti, que é do período modernista, chamada Mulheres na Janela. É, essa obra foi pintada em 1926. Lembrando que a Semana de Arte Moderna, né, aqui no Brasil, é a Semana de 22. Conhecida, né, como Semana de 22 ou Semana de Arte Moderna de 1922. Cavalcante, pintor modernista com influência cubista e surrealista. Segunda maquete também, tátil, né, para quem tem deficiência visual. Vendo, ele tem essas alças aqui, para você poder levantar. E aí tem que pegar a autorização para poder colocar a mão, né, na maquete, para quem realmente tem essa necessidade. É bem interessante. É a maquete da Pinacoteca. Ou melhor, de toda a região, né? Pinacoteca aqui, tá vendo aquela ali? Essa aqui. Aqui é a Estação da Luz, que eu mostrei no comecinho do vídeo, que era só atravessar a rua. Aqui é o Museu da Língua Portuguesa. E aqui é a Pinacoteca. Tem um jardim imenso, né? Coisa mais linda. É uma maquete, né? Na realidade, essa maquete é tátil, né? Quem quiser pegá-la, pode. É só levantar e pedir, né? Principalmente para quem tem deficiência visual. Ela é feita para isso. E esse mural aqui são palavras tupi-guarani, indígenas, de outras tribos, urubu, jabuti, jaci, tucano, urutum, ubá, sapé, maloca, guarani, juquiá, mandioca, exu, pajé, pitanga, uma infinidade de palavras indígenas, jacobá, caiçara, caiçara também que nasce, né, no litoral, e assim por diante, tatu, ipê, caju, pipoca, indaiá e ubirá. Pronto. E aqui podemos encontrar, nessas duas obras de arte, que está na Pinacoteca do Estado de São Paulo, a onomatopeia, que também são figuras de linguagem. Olha aqui, tipo uma explosão, com dois U's e a interjeição, que é o ponto de exclamação, e a segunda onomatopeia, né? O excesso de letras nas figuras de linguagem, dois A's, dois H's, que é comum também na história em quadrinhos, a gente vê muito figuras de linguagem como a onomatopeia. E encontramos mais uma onomatopeia também com boom. Né? Justamente uma placa de sinalização, né? Vira à esquerda. E aí, pum, a batida, né? Simbolizando isso. Nessa figura, nós encontramos a linguagem não verbal. Lindo. Até em formato de placa também. Mas não tem nenhuma palavra, né? Ou seja, mas transmite um sentimento, uma mensagem. Como, por exemplo, se beber, não dirija. Justamente ele está o quê? Dirigindo, né? E aí eu tenho o quê de fundo? Uma faixa de pedestre. Olha só o perigo, né? Então, assim, mesmo com a linguagem não verbal, que faz parte da língua portuguesa, assim como essa aqui, ó, linguagem não verbal, a figura, a imagem, ou a fotografia, ou a obra de arte, ela sempre vai deixar uma mensagem, assim como essas aqui. Olha aqui que bonito também, né? Em formato de HQ. Assim como a história em quadrinho, né? Tem também as três tipos de linguagem: verbal, não verbal e mista, né? Quando tem as três coisas, né? A imagem e mais as palavras.
Essa obra retrata o ano de 1500, com a chegada dos portugueses aqui no Brasil, e me fez lembrar o Oswald de Andrade, chamado um poema dele, Erro de Português, justamente pelo fato do erro, né, que os portugueses estavam a caminho das Índias e acabaram parando aqui no Brasil, quando nem tinha esse nome. Então, por isso, esse título, Erro de Português. E também tem uma inversão aqui, né? De um tirar a roupa do outro, veja bem. Eu vou recitar esse poeminha para vocês. É pequeno, poeminha carinhosamente, mas pelo tamanho também, mas de uma importância muito grande na literatura. Quando o português chegou debaixo de uma bruta chuva, vestiu o índio. Que pena, fosse uma manhã de sol, o índio tinha despido o português. Da Pinacoteca, e agora eu estou olhando para a Estação da Luz e o Museu da Língua Portuguesa. Minha mãe e eu. Essa aqui é a Musa Impassível. Ela é toda esculpida, essa estátua, né, em mármore Carrara, e pelo artista Victor Belcheret, que é modernista. Essa obra, ela foi trazida em doação, porque ela estava, na realidade, no cemitério do Araçá, que é aqui em São Paulo, na Doutora Arnaldo. Já a próxima imagem vai ser uma réplica do Teatro Municipal. Toda feita em gesso, de Atlas, né? Hércules. E essa aqui é a Fonte das Quatro Manás, né? Uma obra belíssima. Faz tempo já que está aqui em exposição, uma obra permanente. E é um artista francês. Aquela ao fundo é minha mãe, olha lá. Vou me acompanhar aqui para verificar a obra. Na realidade, essa obra de arte é uma fonte, né? Essas quatro estações, as quatro manás, tá vendo? Do seio de cada uma delas tem que sair da boca também, olha lá, sai água, tá vendo? Interessante, né? Eu morei numa praça em Maringá, no Paraná, que chamava Praça do Peladão, que também saía água, assim, da própria fonte, né? Bem interessante. E a vista de cima, né? Os três andares com essas posições. Bem interessante também. Olha lá. E termina aqui a obra. Muito passeio. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo. Até o próximo vídeo. E não esquece de se inscrever e deixar o seu joinha para ajudar o canal. Se quiser compartilhar, também está liberada. Obrigada, até o próximo vídeo.